estamos aqui com o nosso sanfoneiro desenrolado. A galera tá ligando e pedindo pra ele tocar uma música em pé. Vai tocando, vai! Daquele jeito que a galera gosta, porque essa fala tá pesada, né, Rodeci? Rodeci, tu lembra quando tu tava lá na laje em Fortaleza, em cima do palco lá, na laje do Pé de Goê, que eu fui tirar o carro lá fora e eu desci do palco, tu soltou a safona que eu ia dar em mim, pensava que eu ia embora, né? Mas nem era, né? É. Rapaz, mas eu fui embora. Acha boa aí, ainda mais eu? Gosta ainda mais eu? Confia em mim? Confia. Vai pra São Paulo comigo? Vai se apresentar na televisão do mundo inteiro? São Paulo? São Paulo? Depois que você voltar do Pernambuco, nós vamos para São Paulo. Programa de TV. A rocha ou não a rocha? Você ir para São Paulo é... É longe? É longe. Vai de avião ou não vai? Apoio é seguro, mas de avião é tudo perigoso, mas não gosto de andar de avião, não. Não gosto de andar de avião, não? Por quê? Você tem medo de quê? Se cair do avião, acontece o quê? Que acontece, aí morre todo mundo. Aí. Não, rapaz. Nós vamos de ônibus, né? O jeito é de carro. De ônibus é para ele. Como a gente vai para torcer para morrer de carro, né? É. E solta o som aí, rocha ou não? São Pinto e Piai, rocha peneira. Ajudando a gente a fazer a casinha do Valdeci. Tá boa, Valdeci, a casa? Tu viu lá na foto? É, pra uma semana vamos lá fazer um vídeo lá, né? É. Beleza. Mostra o nó. Solta o som aí. Luiz Gonzaga aí. Pra galera aí do canal. Vem de Baiano, rapaz. Com quem direito parecer deve ser que toma deve ser magente. Thank you.
Pois aí, vamos dar show, menino.